Pessoal, continuamos com o nosso Must. Estamos aqui ao lado do presidente da Banda de Ipanema, Cláudio Pinheiro. Ele que está dando continuidade a esse belo trabalho, completando aí mais de 50 anos de trajetória de sucesso. Me conta, Cláudio, como é poder colocar a banda mais um ano na rua desde 1965 até hoje. 53º ano da banda. Tá? Vamos de frente, né? Agora me fala, como é organizar uma banda que se tornou tanto sucesso, de forma que hoje a gente sabe que faz parte do calendário turístico do nosso estado e abre o carnaval do Rio de Janeiro? É. Seria fácil dizer que é muito simples. Não é simples. É, dá muito trabalho, porque as exigências hoje são muito numerosas, mas a gente já está acostumado a isso e tudo, sabe o que tem que fazer. Há anos atrás, algumas prescrições rígidas da prefeitura, do estado, não existiam. Isso hoje é uma prática usual para todas as instituições que desfilam no carnaval. Dá trabalho, a burocracia complica um pouco, mas a gente sempre consegue, porque acho que existe uma boa vontade assim, de todo mundo. Não é uma organização fadada à complicação. É fadada a ajudar, assim. Às vezes não ajuda tanto quanto a gente gostaria, mas em geral, são parceiros nossos. Agora, Cláudio, me fala uma coisa. Além do apoio que você tem, como é trazer os foliões e colocar essa multidão na rua? Bom, primeiro que eu não tenho esse apoio todo da mídia e da prefeitura. Eu, particularmente, diria, mas a banda de Ipanema tem um apoio mediano, acho que merecia mais até, na minha opinião, muito mais. Mas trazer o pessoal, tem dois componentes aí. Tem uma boa parte do público, do povo carioca em especial, que já sabe, desde muito cedo, qual é a programação da banda. Nós avisamos com boa antecedência e eles, o pessoal já guarda na cabeça que são três desfiles oficiais. O primeiro se dá duas semanas antes do sábado de carnaval, de forma que é tal que há um processo do inconsciente coletivo aí, trabalhando a favor do calendário da banda. Agora, sem dúvida, a gente tem que complementar isso, subsidiar isso de uma forma mais invasiva na informação de todos, anunciando, falando rádio, o boca a boca, mostrando o que nós vamos fazer, o que não vamos fazer, enfim. A banda sai hoje e volta à rua quando? Volta à rua no sábado de carnaval, dia 25, cumprindo o mesmo trajeto, o mesmo horário, provavelmente chegando de volta um pouco mais tarde, que é de se esperar que sábado de carnaval a afluência do público é sempre mais numerosa, então. Convido todo o Ceará, pô. Ué, todo o Ceará. Gente boa, pô. Nós estivemos em Fortaleza 2 anos atrás. Eu sei. Foi um enorme prazer para todos nós. Trago belíssimas lembranças, carinhosas lembranças de todo o pessoal que nos recebeu lá, de toda a nossa estada, que foi breve, não foi tão longa quanto gostaríamos, mas ficou marcado assim um núcleo de amizade que vai continuar. Bom demais, Cláudio. Um prazer, muito obrigado, prazer, sucesso. Prazer, um abraço. Ok, bom demais. Nós vamos continuar mostrando um pouquinho aqui da banda de Ipanema, direto da Avenida Vieira Soto, o metro quadrado mais importante do nosso país, onde toda a sociedade, os turistas, os amigos, os parceiros, os amigos do Rio de Janeiro, amam vir curtir sempre um pouquinho deste visual das belezas das nossas praias aqui de Ipanema e de todo esse visual aqui que vocês estão curtindo direto da Vieira Soto. É o Must Rio trazendo detalhes da banda de Ipanema para vocês. Quer ver o
bacana o carnaval, tá ligado? Porra, tempo bom. Tua cidade? Rio de Janeiro, bar. Carioca também. Nós dois. Carioca. Você, da onde? Sou do Rio, Copacabana. Sou do Rio, Lagoa. Bom demais. Eu também sou carioca, mas vocês estão no Munch, no Ceará. No TV Diário do Ceará. Oi, tio, beijo, tio. Ceará. Oi, um beijo pro Ceará. Beijo pro meus tios, eles estão de lá. Bom demais. Ceará, cidade linda, tem altas ondas, papai vai pica. Tamo junto, não sai daí no Munch Rio, direto da Banda da Barra pra vocês. Continuamos com o Must direto da Vila Soto, trazendo para vocês o Must em Rio, rolando aqui na Banda de Ipanema. Eu estou aqui ao lado de duas feras que fizeram uma performance maravilhosa para vocês que estão em cada cortina. A gente parou e gravou. Como é teu nome, hein? Vitor. E o teu? Eu sou Ramon. Bom demais. Vitor, me fala uma coisa. Como é vocês... treinaram muito, ensaiaram muito, porque a gente estava conversando aqui em off, vocês disseram que era modelo. Entendi. Mas modelo e dançarino, bailarino, como é que é? Porque isso aqui tá tudo na melanina, é tudo muito natural, acaba acontecendo, entendeu? Mas aí, como é que foi? Vocês treinaram muito para fazer essa performance? Não, querendo ou não, a gente larga um passinho combinado. Mas nada muito mistério, entendeu? Bom demais. E pra você, como é que é poder ter esse entrosamento com o teu parceiro aqui? Pô, primeiro ele é meu sobrinho, né? Então a gente se conhece há muito tempo. Acho que eu nasci com esse moleque. Ele só não é meu irmão por um acaso. Agora, pô, a gente é da favela, né, cara? Quem vem é da favela, sabe o passo. O dor pro lado, o dor pro outro, joga o quadril e vai embora. Bom demais, agora vem cá. E a Banda de Ipanema? O que, é que vocês estão achando da Banda de Ipanema, completando 53 anos? Pô, a Banda de Ipanema é sempre bomba, né, cara? Todo carnaval a gente tá aí e tal. Banda de Ipanema é muito maneiro. Vocês são de que favela? Vidigal. Conhece? Maneiro, lógico. Todo mundo sou conhece. Sou carioca, ah, então tá ligado. Tamo junto. Sempre. Sucesso pra você. Pra você quem quiser, também. Quem quiser convidar vocês, qual é a rede social? Instagram, como é que faz? Instagram, segue lá, @ Ramon Falcão e ele, Vitor Castro VDG, só colar. Bom, tá lá. Tamo junto. Sempre. Grande fera. Valeu. Valeu, no Sado Munch. Munch em Rio pra vocês.